Ei, o que tá fazendo? Hã? Bom, só tava soltando um barro. Mas essa casa não é sua. Hum. Ah! Eu já falei pra parar! Mas o que foi, caramba? Aqui não é sua casa, você entendeu? Já pedi desculpa, não precisa ficar tão bravo. Eu ainda não fiz nada. Ai. Ei, você! Ei! Eu já disse pra parar! Ah, Ó. Hum. ah, isso é terrível! O que você vai fazer pra resolver isso? Bom, por enquanto eu vou fazer o meu cocô. Hã? Você não entendeu? Ó. Hã? Acho que saiu um pouco. Já cansei disso. Faz cocô aqui. Se alguém cagar no jardim, vão ficar bravos comigo. Foi mal. Hã? Voltou pra dentro. Sabe, eu vou te meter a mão.